Bom dia! Hoje a gente vai fazer a receita da vovó, que é as rosquinhas. Primeiro, a margarina, né, Sofia? Que é 2 colheres. Isso, bem caprichada. Vai, a gente sempre come essas rosquinhas aqui. Põe lá, Sofia. Pode pôr aí, junto com o outro. Pode pôr? Pode. Então vai ser... Duas conchas de açúcar. Talvez você consegue mexer. Pera aí, deixa eu dar mais uma batidinha. Bem misturadinho, você vê, ó. Aí você vem com a farinha de trigo. Com a concha, que é a nossa medida, né? Bem cheia, tá vendo? Aí vai colocar uma. Duas. E três. Acho que tá bom. Três. Ainda vai precisar mais um pouquinho. Você vai ver o porquê. Uma delícia. É. Um, dois, três e já. Vem com o pó royal. O royal é sempre uma colher bem cheia. Pode guardar. Vai ter uma sujeira. Mãozinhas limpas e fazer aqui. Tá. Vai, pode pegar. Igual a mamãe tá fazendo aqui, ó. Isso. Tá bom de assim? Não, faz maior, né? Pode pegar um tanto assim, ó. Senão vai ficar muito pequeno. Assim? Isso. Quase todos prontos. A gente coloca a gordura pra esquentar. Aí a gordura deixa com a mamãe, tá, Sô? Tá. Então eu só vou fazendo os bolinhos. Isso. Por enquanto, né? É. E é as rosquinhas que eu, a mãe da Sofia, Rosângela, com a ajuda da Sofia, fizemos. Hoje eu tô fazendo uma receita pra vocês do omelete da minha vodete, que a minha mãe aprendeu, a minha mãe colocou aqui as minhas receitas pra mim fazer. E hoje eu tô tentando fazer pra vocês essa receita. Então vamos começar com 3 ovos. Vai me ajudar agora a colocar o negócio no fogo, né?
Pronto, vamos começar a mexer o bolo, misturando todo o ingrediente do liquidificador na massa. Tá bom? Devagar. É pra mexer o bolo. Tachinho! Que nome! Vamos aprender a fazer bolo, rapaz. Você não quer ser cozinheiro? Isso, peraí. Assim, pega assim. Devagar. É chocolate? Mãe, eu gosto de chocolate com bolo? Ou bolo de chocolate? Vai ficar lindo. É de cenoura, não é de chocolate. Chocolate vai vir depois. Depois? É. Entendeu? Que delícia! Espera só um pouquinho, deixa eu colocar mais ingrediente. Porque vai ficar um bolão. Peraí. É, solta aí um pouquinho. Deixa eu terminar aqui. Opa, mentira. Pode deixar ainda aqui dentro do copo. Como você fez isso? Ó, João, presta atenção. Quando a gente vai mexer o bolo, a gente faz isso, ó. Bem delicado. Olha pra mamãe. Olha aqui, ó. Ó como o cavalo mistura. Olha, João, tá amarelinho o bolo. É, olha aqui, ó. Mais um pouquinho de farinha trigo, que é 3 xícaras. Vamos colocar duas, agora mais uma. E agora, eu vou tentar misturar esse aqui direitinho, você dá uma mexidinha, pra gente ligar o forno, entendeu? E aí vai ter que fazer a calda disso aqui também, você vai ajudar a mexer a calda. É, pra gente deixar o bolo bem gostoso. Mexidinha, tá? Vai. Mexe o bolo. Mistura bem, pro bolo ficar bem gostoso. Isso, aí. Força. Força na mão. A massa é bonita, hein? Que da hora, gente. Tá bom, professor? Tá muito bom? Então, isso e mesmo, João. Fala, tô fazendo um bolão na avó. Após a avó. Assim, bolo de cenoura. Bolo de cenoura. Isso, olha a função aí. Olha isso mesmo. Vem aqui, professora, comer só um pouquinho. Vem aqui, professora, comer do bolo do João. Vem aqui comer um pouquinho. Fala assim, tia Eliane. Tia Eliane. Eliane. Eliane, vem aqui comer um bolo a você, minha mãe e a Sara. E meu! Rapaz, nem que eu tenha a função de mexer o bolo mesmo, olha! Do jeito que tá, vai mulher que mexe, né, João? Verdadeiro boleiro pega assim mesmo, né, João? Com força. Roda assim, ó. Ó, assim, ó, assim, ó. Ó. Opa, aqui! Isso, agora sim. Agora vem trabalho mesmo. Mas, ó. Cansa? Ó. Isso. Vai de bolinho. É bolinho mesmo, vai, mexe a massa. Opa, mãe. Presta atenção, senão tu vai derramar a massa, ó. Calma. Que bom. Calma. Vai. Assim, ó. No meio. Vai, mexe. Aqui eu faço pra você. Eita, nós, olha. Pego e eu vou. Ó, quando você termina de mexer uma massa de bolo, você faz isso mesmo, ó. Deu o ponto certinho da massa aqui, já tá falando que o bolo vai ficar muito fofo. E cheiroso, né? É. Tá bom? E ia ficar tudo. Então vamos fazer assim, vamos deixar a massa pronta agora. Agora a vovó vai colocar no forno. Quando ele estiver prontinho, você coloca a calda de chocolate. Despejar aqui, ó. Ó, o bolo do João terminou, vai pro forno. Pronto. Tá cheio, pô. Pronto, João. Terminou de fazer o bolinho. Açúcar. Eu mexo. É, ficou legal, João. Bolo de cenoura. Que delícia, hein? Quem não gosta de bolo de cenoura, né? Parabéns pro João. Parabéns. Olha, gente. Bolo do João. Eu não dei resposta. Acabou de sair do forno. Tá? Porque
A calda é o toque final do bolo, para ele ficar bem delicioso, bem docinho. Entendeu? É chocolate? É, a parte melhor que você gosta. Obrigado. Chocolate. Obrigado. Obrigado. Foi chocolate, né? Falei com você mesmo, né? Né, João? É. É? É meu ensaio mesmo, bolo. Nossa, João. Olha, João, você viu o que eu fiz? Eu cortei o bolo todinho, João. Pera aí, João. Pega aqui, você mesmo. Pega aqui. Não, pega você na panela. Com a outra mão, rapaz. Despeja pra mim. Vai, despejando. Vai, despeja. Vai. Aqui, ó. No cantinho aqui, ó. Ei, João Vitor ajudou a terminar o bolo. Né, João? Olha que chocolate bom. Pronto, pronto, pronto. Terminou, João. Agora só vai comer. E aí? Agora você fala, professora, vem comer meu bolo, ficou muito bom. João. João Vitor. Fala assim, tia. Tia. Eliane. Eliane. Vem comer meu bolo. Nossa, que da hora. Agora vou misturar. Ovinho. Devagarinho. Não põe a mão. Nós vamos misturar. Já tem água aqui, tipo sal. Não põe. Vamos misturar. Eu também quero misturar. Ovinho com água e sal. Vai, vou misturar. Quebrou o ovo? Agora, Isabela, vamos amassar. Você está aprendendo a fazer a receita do biscoito de polvilho. Vamos enrolar. Isabelle, agora nós vamos... Eu me chamo Carlos Santos Alves. Quantos anos você tem? 7! De qual sala você é? De Milandê. Da escola João Carlos do Amaral. Certo! E o que você vai fazer hoje, Carlos? É. Um bolo de cenoura com cobertura de chocolate. E minha mãe vai fazer um. Nós vamos descascar a cenoura e fazer a cenoura. Por exemplo, eu já fiz. Fermento, 3 ovos. Farinha, leite, açúcar e óleo. E por que você escolheu fazer o bolo de cenoura? Porque minha avó sempre faz pra mim. Então vamos lá? Vamos! Então, 1/2 xícara de óleo, 1 cenoura média, 3 ovos, 2 xícaras de açúcar, 1/4 xícara. Enquanto bate, vamos untando a forma. Agora vamos pôr o fermento.
Então a gente vai precisar de 2 xícaras de leite, 1 colher de manteiga, 1 xícara de chocolate. Bom dia, pessoal, tudo bem? Hoje eu, Elaine e a Valentina, nós vamos fazer uma receita de pão caseiro. Então, nós vamos começar. Vamos lá, Valentina? Sim. Nós vamos usar 2 ovos. Aqui, ó. Vamos lá, coloca 2 colheres de manteiga. 1 colher de sal rasa. 4 medidas de açúcar. Eu tenho essa medida aqui, pessoal. Essa medida vale 2 colheres. No caso, seriam 8 colheres. Então, nós vamos colocar 4 medidas dessa. Aí, nós vamos colocar 500 ml de leite. A gente vai colocar 1 caixinha de creme de leite. Aí, pessoal, batemos os ingredientes no liquidificador. Agora, a gente vai adicionar 1 quilo de farinha numa bacia. Voltamos, pessoal! A nossa massa dobrou de tamanho, né? Olha como ficou bonito. Agora nós vamos dividir ela em 4 partes para fazer 4 pães. A gente vai começar abrindo essa massa. Ó, agora eu polvilhei um pouquinho de farinha aqui na pedra e vou abrir a massa com o rolo. A gente abre ela assim. Pessoal, ó, já enrolamos pães, deu 4 pães. Agora a gente vai deixar eles dobrar de tamanho, ó. Pessoal, nosso pão cresceu, olha, dobrou de tamanho, tá lindo. E agora a gente vai pôr ele pra assar. Olha aí, pessoal, nosso pão já assado, prontinho pra comer. Finalizamos a nossa receita, né, Valentina? Sim. E agora nós vamos tomar um cafezinho da tarde. Sim. Até a próxima, pessoal. Até a próxima, pessoal.